Fala pessoal, e aí, tudo bem com vocês pessoal? Seja bem-vindo aí a mais um vídeo do canal Lucidez, é isso mesmo, seu canal de análise de filmes, sejam eles filmes lançamentos, filmes do momento, ou seja eles filmes do passado, é isso mesmo. Pessoal, hoje nós vamos fazer uma análise aí de um filmaço, sem sombras de dúvidas, hein? Um filme que é um sucesso perante ao público, um filme que fez muito sucesso, é um filme bastante impactante, é um filme muito bem feito, sem sombras de dúvida. O filme no qual a gente vai estar falando hoje é o filme Eu Sou a Lenda, é isso mesmo. Esse filmaço aí, que tem como protagonista o Will Smith, é isso aí pessoal. Esse é um baita filme, sem dúvida. Antes de começar o vídeo, só para lembrar para vocês que nós o Lucidez, nós é um canal de análise e recomendação de filmes aí, pessoal. Sem viés de um lado para o outro. A gente não é patrocinado por nenhuma produtora. Ninguém paga a gente para falar bem aqui do filme, pessoal. O que a gente fala aqui é a nossa visão a respeito da obra. Sem sombra de dúvida. A gente vê e passa a nossa simplicidade, a nossa análise simplificada a respeito da obra, a nossa visão, lógico, sem dar spoilers, né? Que como bom senso no nosso canal aqui a gente não dá spoilers, porque spoiler é uma coisa bastante desagradável aí para o público e nossos ouvintes. Pessoal, o filme Eu Sou a Lenda, ele é um filme aí com indicação mínima aí de 14 anos, é isso mesmo, é um filme com indicação para menores aí de 14 anos. Eu Sou a Lenda, pessoal, ele é um filme aí que tem como gênero principal ficção científica e o subgênero dele é terror, ou seja, ele possui esses dois gêneros aí acoplados a ele em todo o decorrer da história, pessoal, em todo o decorrer do roteiro. O filme, pessoal, tem cerca de 1 hora e 41 minutos de duração, ou seja, não é um tempo muito curto, é um tempo longo, porém que no instante em que vocês assistem esse filme, vocês não percebem o tempo passando, porque é um filme que ele gera muita reflexão do público, gera uma retenção e deixa as pessoas muito apreensivas em todo o instante no decorrer desta obra. Pessoal, o filme Eu Sou a Lenda, ele é um filme aí que tem esse tempo, porém que as pessoas nem percebem que esse tempo está passando, porque é um filme bastante comovente. Esse filme é muito bem feito, muito bem produzido, muito bem filmado. As cenas são muito bem ensaiadas e coreografadas. Efeitos impecáveis, um roteiro excelente, de primeiríssimo nível nos padrões de Hollywood. É isso aí, pessoal. Então, em todo instante, as pessoas ficam retidas com esse longa, que é bastante comovente. Então, esse tempo aí, ele é um tempo até que curto para o padrão qualidade deste filme. Eu Sou a Lenda, pessoal. Está disponível. Vocês vão estar conseguindo assistir esse filme aí nos seguintes streams. Vou estar informando eles nesse momento aqui para vocês. Ele está disponível no HBO Max através de uma assinatura. Esse filme também está disponível no Amazon Prime Video também através de uma assinatura. No YouTube, uma locação a partir de R$7,90. E no Google Play Filmes também, uma locação a partir de R$7,90. A gente aqui no canal, a gente orienta você aí. Quando você tiver um tempo de boa, tempo livre aí durante a semana, as folgas, as férias, tirem um momento de lazer, pessoal. Assistam esse filme. Dê preferência aí no YouTube. Faz a locação no YouTube aí e assistam esse filme.
vocês podem ter certeza que vocês não vão se arrepender, porque este é um filmaço, sem dúvida nenhuma. Pessoal, eu lhe dei uma pesquisada nas informações a respeito das estatísticas deste filme no Google, e a nota que os críticos e as pessoas que assistiram essa obra deram a ela. E o Google me forneceu a seguinte informação: que cerca de 86% das pessoas gostaram desse filme. Ou seja, este é um filme aí muito bem avaliado aí pelo público. Ele tem uma nota de aprovação altíssima, é mais de 80%, pessoal. Vocês têm ideia do que é isso? Mais de 80% de aprovação do público. Então, isso tudo demonstra para nós o quão bom é esse filme, o quão bem feito foi esse filme. Esse filme, Eu Sou a Lenda, ele realmente é uma lenda. Vamos para algumas outras especificações. A data de lançamento desse filme, em específico, foi no dia 18 de janeiro de 2008. O diretor do filme é o Francis Laws, profissional aí extremamente capacitado, sem sombras de dúvida. Já trabalhou em vários filmes de sucesso, como Constantine e Jogos Vorazes, hein? Então é um profissional bastante experiente, sem sombras de dúvida. A adaptação é de Ai Allen. O orçamento do filme é de $150 milhões. E a bilheteria foi cerca de $585 milhões. Um lucro aí altíssimo para os padrões da época. Então, realmente, esse filme é um sucesso estrondoso, estrondoso. E a gente não entende o porquê ele não ter tido uma continuação. O elenco do filme é composto por Will Smith, Alice Braga, Charlie Tarron, Will Smith, Sally Richard e Dan Foster. Não preciso falar, pessoal, um elenco bastante pesado, sua figura carimbada aí do cinema mundial, seu medalhão, atrizes e atores aí extremamente capacitados e altíssimo nível da primeira prateleira de Hollywood. Isso, sem dúvidas, foi um brilho a mais para essa obra. Foi a cereja do bolo desta obra fantástica. Pessoal, a sinopse desse filme é a seguinte. Vou estar lendo aqui brevemente para vocês, meio que tenham uma noção. Horace Neville é um brilhante cientista e é o único sobrevivente de uma epidemia que transformou os humanos em mutantes sedentos por sangue. Andando pela cidade de Nova York, ele procura por outros possíveis sobreviventes e tenta achar a cura da praga usando seu próprio sangue, que é imune. Então, ele se trata de um filme de ficção científica e ação ao mesmo tempo, porque o profissional, que é o Robert Neville, ele é um cientista e ele fica comovido pela pandemia que acabou destruindo sua cidade e ele, em todo instante, tenta procurar a cura. Então, o roteiro do filme, ele vai girar em torno desta questão. E a subquestão é o amigo dele, que é um cachorro. É isso mesmo, o melhor amigo dele no filme é o cachorro. Então, o roteiro vai estar girando em torno desses acontecimentos ditos pela sinopse. Então, pessoal, sem sombras de dúvidas aí, esse é um filme excelente. A gente orienta aí vocês a estar vendo esse filme. Vocês podem ter certeza que vocês vão gostar. Depois que vocês assistirem, voltem aqui no canal, deixem o comentário de vocês aí embaixo, o que vocês acharam a respeito desse filme. Pessoal, por hoje é só, a gente não vai se estender bastante. Gostaria de agradecer a vocês por terem estarem me ouvindo até o momento. Sei que esse é um vídeo longo, então por isso eu agradeço. Eu gostaria de pedir a vocês que não se esqueçam de deixar o like e se inscrever no canal. Isso nos ajuda bastante. Ative as notificações do sininho para não perder nenhum vídeo do canal, pessoal. Compartilhe o canal aí com pessoas e amigos que gostam deste tipo de conteúdo. E também deixe o comentário de vocês aí embaixo. A gente aqui do canal estamos sempre lendo o comentário de vocês. É bastante importante para nós.
Por hoje é só, pessoal. Eu agradeço a todos e até o próximo vídeo. Fala, pessoal. E aí, tudo bem com vocês, pessoal? Seja bem-vindo aí a mais um vídeo do canal Lucidência. É isso mesmo. Seu canal de análise de filmes. Sejam eles filmes lançamentos, filmes do momento, ou sejam eles filmes do passado, pessoal. É isso mesmo. Pessoal, hoje nós vamos fazer uma análise aí de um filmaço, sem sombras de dúvidas, hein? Um filme que é um sucesso perante ao público, um filme que fez muito sucesso, é um filme bastante impactante, é um filme muito bem feito, sem sombras de dúvidas. O filme no qual a gente vai estar falando hoje é o filme Eu Sou a Lenda, é isso mesmo. Esse filmaço aí, que tem como protagonista o Will Smith. Isso aí, pessoal. Esse é um baita filme, sem dúvidas alguma. Antes de começar o vídeo, só para lembrar para vocês que nós do Lucidez, nós é um canal de análise e recomendação de filmes aí, pessoal. Sem viés de um lado para o outro. A gente não é patrocinado por nenhuma produtora. Ninguém paga a gente para falar bem aqui do filme, pessoal. O que a gente fala aqui é a nossa visão a respeito da obra. Sem sombra de dúvida. A gente vê e passa a nossa simplicidade, a nossa análise simplificada a respeito da obra. A nossa visão. Lógico, sem dar spoilers, né? Que como bom senso, no nosso canal aqui, a gente não dá spoiler, pessoal. Porque spoiler é uma coisa bastante desagradável aí para o público e nossos ouvintes. Pessoal, o filme Eu Sou a Lenda, ele é um filme aí com indicação do anime de 14 anos. É isso mesmo. Um filme com indicação para menores aí de 14 anos. Eu Sou a Lenda, pessoal. É um filme aí que tem como gênero principal ficção científica. E o subgênero dele é terror. Ou seja, ele possui esses dois gêneros aí acoplados nele em todo o decorrer da história, pessoal. Em todo o decorrer do roteiro. O filme, pessoal, tem cerca de 1 hora e 41 minutos de duração. Ou seja, não é um tempo muito curto, é um tempo longo. Porém que no instante em que vocês assistem esse filme, vocês não percebem o tempo passando. Porque é um filme que ele gera muita retenção do público. Ele gera uma retenção e deixa as pessoas muito apreensivas em todo o instante no decorrer desta obra. Pessoal, o filme Eu Sou a Lenda, ele é um filme aí que tem esse tempo, porém que as pessoas nem percebem que esse tempo está passando, porque é um filme bastante comovente. Esse filme é muito bem feito, muito bem produzido, muito bem filmado. As cenas são muito bem ensaiadas e coreografadas. Efeitos impecáveis. Um roteiro excelente, de primeiríssimo nível, os padrões de Hollywood. É isso aí, pessoal. Então, em todo instante, as pessoas ficam retidas com esse longa, que é bastante comovente. Então, esse tempo aí, ele é um tempo até que curto para o padrão qualidade deste filme. Eu Sou a Lenda, pessoal, está disponível. Vocês vão estar conseguindo assistir esse filme aí nos seguintes streams. Vou estar informando eles nesse momento aqui para vocês. Ele está disponível no HBO Max através de uma assinatura. Esse filme também está disponível no Amazon Prime Video também, através de uma assinatura. No YouTube, uma locação a partir de R$7,90. E no Google Play Filmes também, uma locação a partir de R$7,90. A gente aqui no canal, a gente orienta você aí. Quando você estiver um tempo de boa, tempo livre e durante a semana, nas folgas, nas férias, tirem um momento de lazer, pessoal. Assistam esse filme. Dê preferência aí no YouTube,
faz a locação no YouTube aí e assistam esse filme. Vocês podem ter certeza que vocês não vão se arrepender, porque este é um filmaço, sem dúvidas nenhuma. Pessoal, olhei dando uma pesquisada nas informações a respeito das estatísticas deste filme no Google, e a nota que os críticos e as pessoas que assistiram essa obra deram a ela. E o Google me forneceu a seguinte informação, que cerca de 86% das pessoas gostaram desse filme. Ou seja, este é um filme aí muito bem avaliado aí pelo público. Ele tem uma nota de aprovação altíssima, é mais de 80%, pessoal. Vocês têm ideia do que é isso? Mais de 80% de aprovação do público. Então, isso tudo demonstra para nós o quão bom é esse filme, o quão bem feito foi esse filme. Esse filme, Eu Sou a Lenda, ele realmente é uma lenda. Vamos para algumas outras especificações. A data de lançamento desse filme, em específico, foi no dia 18 de janeiro de 2008. O diretor do filme é o Francis Lau, profissional aí extremamente capacitado, sem sombras de dúvida. Já trabalhou em vários filmes de sucesso, como Constantine e Jogos Vorazes aí. Então é um profissional bastante experiente, sem sombras de dúvida. A adaptação é de Ai Allen. O orçamento do filme é de $150 milhões. E a bilheteria foi cerca de $585 milhões. Um lucro aí altíssimo para os padrões da época. Então, realmente, esse filme é um sucesso estrondoso, estrondoso. E a gente não entende o porquê ele não ter tido uma continuação. O elenco do filme é composto por Will Smith, Alice Braga, Charlie Tarron, Will Smith, Sally Richmond e Dan Foster. Não preciso falar, pessoal, um elenco bastante pesado, sua figura carimbada aí no cinema mundial, seu medalhão, atrizes e atores aí extremamente capacitados, de altíssimo nível, da primeira prateleira de Hollywood. Isso, sem dúvidas, foi um brilho a mais para essa obra, foi a cereja do bolo desta obra fantástica. Pessoal, a sinopse desse filme é a seguinte, vou estar lendo aqui brevemente para vocês meio que tenham uma noção. Horace Neville é um brilhante cientista e é o único sobrevivente de uma epidemia que transformou os humanos em mutantes sedentos por sangue. Andando pela cidade de Nova York, ele procura todos os possíveis sobreviventes e tenta achar a cura da praga usando seu próprio sangue, que é imune. Então, ele se trata de um filme de ficção científica e ação ao mesmo tempo, porque o profissional aí, que é o Robert Neville, ele é um cientista e ele fica comovido pela pandemia que acabou destruindo sua cidade e ele em todo instante tenta procurar a cura. Então o roteiro do filme, ele vai girar em torno desta questão, e a subquestão é o amigo dele, que é um cachorro, isso mesmo, o melhor amigo dele no filme é o cachorro. Então o roteiro vai estar girando em torno desses acontecimentos ditos pela sinopse. Então, pessoal, sem sombras de dúvidas aí, esse é um filme excelente. A gente orienta aí vocês a estar vendo esse filme, vocês podem ter certeza que vocês vão gostar. Depois que vocês assistirem, voltem aqui no canal, deixem o comentário de vocês aí embaixo, o que vocês acharam a respeito desse filme. Pessoal, por hoje é só, a gente não vai se estender bastante. Eu gostaria de agradecer a vocês por terem estado aqui me ouvindo até o momento. Sei que esse é um vídeo longo, então por isso eu agradeço. Eu gostaria de pedir a vocês que não se esqueçam de deixar o like e se inscrever no canal. Isso nos ajuda bastante. Ative as notificações do sininho para não perder nenhum vídeo do canal, pessoal. Compartilhe o canal aí com pessoas e amigos que gostam deste tipo de conteúdo. E também deixe o comentário de vocês aí embaixo a
a gente aqui do canal, estamos sempre lendo um comentário de vocês, é bastante importante para nós. Por hoje é só, pessoal, eu agradeço a todos e até o próximo vídeo. Fala, pessoal, e aí, tudo bem com vocês, pessoal? Seja bem-vindo aí a mais um vídeo do canal Lucidez, é isso mesmo, seu canal de análise de filmes, sejam eles filmes lançamentos, filmes do momento, ou seja eles filmes do passado, pessoal, é isso mesmo. Pessoal, hoje nós vamos fazer uma análise aí de um filmaço, sem sombras de dúvidas, hein? Um filme que é um sucesso perante ao público, um filme que fez muito sucesso, é um filme bastante impactante, é um filme muito bem feito, sem sombras de dúvidas. O filme no qual a gente vai estar falando hoje é o filme Eu Sou a Lenda, é isso mesmo. Esse filmaço aí, que tem como protagonista o Will Smith. Isso aí, pessoal. Esse é um baita filme, sem dúvidas alguma. Antes de começar o vídeo, só para lembrar para vocês que nós, o Lucidez, nós é um canal de análise e recomendação de filmes aí, pessoal. Sem viés, de um lado para o outro. A gente não é patrocinado por nenhuma produtora. Ninguém paga a gente para falar bem aqui do filme, pessoal. A gente fala aqui a nossa visão a respeito da obra. Sem sombra de dúvida, a gente vê e passa a nossa simplicidade, a nossa análise simplificada a respeito da obra, a nossa visão. Lógico, sem dar spoilers, né? E como bom senso, no nosso canal aqui a gente não dá spoilers, porque spoiler é uma coisa bastante desagradável para o público e nossos ouvintes. Pessoal, o filme Eu Sou a Lenda, ele é um filme aí com indicação mínima aí de 14 anos, isso mesmo. Um filme com indicação para menores aí de 14 anos. Eu Sou a Lenda, pessoal, ele é um filme aí que tem como gênero principal ficção científica. E o subgênero dele é terror. Ou seja, ele possui esses dois gêneros aí acoplados a ele em todo o decorrer da história, pessoal. Em todo o decorrer do roteiro. O filme, pessoal, tem cerca de 1 hora e 41 minutos de duração. Ou seja, não é um tempo muito curto, é um tempo longo. Porém que no instante em que vocês assistem esse filme, vocês não percebem o tempo passando. Porque é um filme que ele gera muita retenção do público. Ele gera uma retenção e deixa as pessoas muito apreensivas em todo o instante no decorrer desta obra. Pessoal, o filme Eu Sou a Lenda, ele é um filme aí que tem esse tempo, porém que as pessoas nem percebem que esse tempo está passando, porque é um filme bastante comovente. Esse filme é muito bem feito, muito bem produzido, muito bem filmado. As cenas são muito bem ensaiadas e coreografadas. Efeitos impecáveis. Um roteiro excelente, em primeiríssimo nível dos padrões de Hollywood. É isso aí, pessoal. Então, em todo instante, as pessoas ficam retidas com esse longa. E é bastante comovente. Então, esse tempo aí, ele é um tempo até que curto para o padrão qualidade deste filme. Eu Sou a Lenda, pessoal, está disponível. Vocês vão estar conseguindo assistir esse filme aí nos seguintes streams. Eu estou informando eles nesse momento aqui para vocês. Ele está disponível no HBO Max através de uma assinatura. Esse filme também está disponível no Amazon Prime Video também, através de uma assinatura. No YouTube, uma locação a partir de R$7,90. E no Google Play Filmes também, uma locação a partir de R$7,90. A gente aqui no canal, a gente orienta vocês aí. Quando vocês tiverem um tempo de boa, tempo livre aí durante a semana, as folgas, as férias,
tirem um momento de lazer, pessoal. Assistam esse filme. Dê preferência aí no YouTube. Faz a locação no YouTube aí e assistam esse filme. Vocês podem ter certeza que vocês não vão se arrepender, porque isso é um filmaço, sem dúvidas nenhuma. Pessoal, olhei dando uma pesquisada nas informações a respeito das estatísticas deste filme no Google, e a nota que os críticos e as pessoas que assistiram essa obra deram a ela. E o Google me forneceu a seguinte informação, que cerca de 86% das pessoas gostaram desse filme. Ou seja, este é um filme aí muito bem avaliado aí pelo público. Ele tem uma nota de aprovação altíssima, é mais de 80%. Vocês têm ideia do que é isso? Mais de 80% de aprovação do público. Então isso tudo demonstra para nós o quão bom é esse filme, o quão bem feito foi esse filme. Esse filme, Eu Sou a Lenda, ele realmente é uma lenda. Vamos para algumas outras especificações. A data de lançamento desse filme, em específico, foi no dia 18 de janeiro de 2008. O diretor do filme é o Francis Laws, profissional aí extremamente capacitado, sem sombras de dúvida. Já trabalhou em vários filmes de sucesso, como Constantine e Jogos Vorazes aí. Então é um profissional bastante experiente, sem sombras de dúvida. A adaptação é de Ai Allen. O orçamento do filme é de US$ 150 milhões. E a bilheteria foi cerca de US$ 585 milhões. Um lucro aí altíssimo para os padrões da época. Então realmente esse filme sucesso estrondoso, e a gente não entende o porquê ele não ter tido uma continuação. O elenco do filme é composto por Will Smith, Alice Braga, Charlie Tarron, Will Smith, Sally Richman e Ben Foster. Não preciso falar, pessoal, um elenco bastante pesado, sua figura carimbada aí no cinema mundial, seu medalhão. Atrizes e atores aí, extremamente capacitados, de altíssimo nível, da primeira prateleira de Hollywood. Isso, sem dúvidas, foi um brilho a mais para essa obra. Foi a cereja do bolo desta obra fantástica. Pessoal, a sinopse desse filme é a seguinte. Vou estar lendo aqui brevemente para vocês, meio que tenham uma noção. Horace Neville é um brilhante cientista e é o único sobrevivente de uma epidemia que transformou os humanos em mutantes sedentos por sangue. Andando pela cidade de Nova York, ele procura outros possíveis sobreviventes e tenta achar a cura da praga usando seu próprio sangue, que é imune. Então, ele se trata de um filme aí de ficção científica e ação ao mesmo tempo, porque o profissional aí, que é o Robert Neville, ele é um cientista. E ele fica comovido pela pandemia que acabou destruindo sua cidade. E ele, em todo instante, tenta procurar a cura. Então, o roteiro do filme, ele vai girar em torno desta questão. E a subquestão é o amigo dele, que é um cachorro. É isso mesmo, o melhor amigo dele no filme é o cachorro. Então, o roteiro vai estar girando em torno desses acontecimentos vividos pela sinopse. Então, pessoal, sem sombras de dúvidas, esse é um filme excelente. A gente orienta aí vocês a estar vendo esse filme. Vocês podem ter certeza que vocês vão gostar. Depois que vocês assistirem, voltem aqui no canal, deixem o comentário de vocês aí embaixo, vocês acharam a respeito desse filme. Pessoal, por hoje é só, a gente não vai se estender bastante. Eu gostaria de agradecer a vocês por terem estado me ouvindo até o momento. Sei que esse é um vídeo longo, então por isso eu agradeço. Eu gostaria de pedir a vocês que não se esqueçam de deixar o like e se inscrever no canal. Isso nos ajuda bastante. Ative as notificações do sininho para não perder nenhum vídeo do canal. Compartilhe o canal aí com pessoas e amigos que gostam deste tipo de conteúdo.
E também deixe o comentário de vocês aí embaixo. A gente aqui no canal estamos sempre lendo o comentário de vocês. É bastante importante para nós. Por hoje é só, pessoal. Eu agradeço a todos e até o próximo vídeo. Fala, pessoal. E aí, tudo bem com vocês, pessoal? Seja bem-vindo aí a mais um vídeo do canal Lucidez. É isso mesmo. Seu canal de análise de filmes, sejam eles filmes lançamentos, filmes do momento, ou seja eles filmes do passado, pessoal. É isso mesmo. Pessoal, hoje nós vamos fazer uma análise aí de um filmaço, sem sombras de dúvidas aí. Um filme que é um sucesso perante ao público, um filme que fez muito sucesso, é um filme bastante impactante, é um filme muito bem feito, sem sombras de dúvida. O filme no qual a gente vai estar falando hoje é o filme Eu Sou a Lenda, é isso mesmo. Esse filmaço aí, que tem como protagonista o Will Smith. Isso aí, pessoal. Esse é um baita filme, sem dúvida. Antes de começar o vídeo, só para lembrar para vocês que nós do Lucidez, nós é um canal de análise e recomendação de filmes aí, pessoal, sem viés de um lado para o outro. A gente não é patrocinado por nenhuma produtora, ninguém paga a gente para falar bem aqui no filme, pessoal. A gente fala aqui é a nossa visão a respeito da obra, sem sombra de dúvida. A gente vê e passa a nossa simplicidade, a nossa análise simplificada a respeito da obra, a nossa visão. Lógico, sem dar spoilers, né? Que como um bom senso, no nosso canal aqui a gente não dá spoilers, só porque spoiler é uma coisa bastante desagradável aí para o público e nossos ouvintes. Pessoal, o filme Eu Sou a Lenda, ele é um filme aí com indicação mínima aí de 14 anos, é isso mesmo. É um filme com indicação para menores aí de 14 anos. Eu Sou a Lenda, pessoal, ele é um filme aí que tem como gênero principal ficção científica. E o subgênero dele é terror. Ou seja, ele possui esses dois gêneros aí acoplados a ele em todo o decorrer da história, pessoal. Em todo o decorrer do roteiro. O filme, pessoal, tem cerca de 1 hora e 41 minutos de duração. Ou seja, não é um tempo muito curto, é um tempo longo. Porém que no instante em que vocês assistem esse filme, vocês não percebem o tempo passando. Porque é um filme que ele gera muita retenção no público. Gera uma retenção e deixa as pessoas muito apreensivas em todo o instante no decorrer desta obra. Pessoal, o filme Eu Sou a Lenda, ele é um filme aí que tem esse tempo, porém, que as pessoas nem percebem que esse tempo está passando, porque é um filme bastante comovente. Esse filme é muito bem feito, muito bem produzido, muito bem filmado, as cenas são muito bem ensaiadas e coreografadas, efeitos impecáveis, um roteiro excelente, de primeiríssimo nível, nos padrões de Hollywood, é isso aí, pessoal. Então, em todo instante, as pessoas ficam retidas com esse longa, e é bastante comovente. Então, esse tempo aí, ele é um tempo até que curto para o padrão qualidade deste filme. Eu Sou a Lenda, pessoal, está disponível. Vocês vão estar conseguindo assistir esse filme aí nos seguintes streams. Vou estar informando eles nesse momento aqui para vocês. Ele está disponível no HBO Max através de uma assinatura. Esse filme também está disponível no Amazon Prime Video também, através de uma assinatura. No YouTube, uma locação a partir de R$7,90. E no Google Play Films também, uma locação a partir de R$7,90.
a gente aqui no canal, a gente orienta vocês aí. Quando você estiver um tempo de boa, tempo livre aí durante a semana, as folgas, as férias, tirem um momento de lazer, pessoal. Assistam esse filme. Dê preferência aí no YouTube. Faz a locação no YouTube aí e assistam esse filme. Vocês podem ter certeza que vocês não vão se arrepender. Porque este é um filmaço, sem dúvidas nenhuma. Pessoal, andei dando uma pesquisada nas informações a respeito das estatísticas deste filme no Google. E a nota que os críticos e as pessoas que assistiram essa obra deram a ela. E o Google me forneceu a seguinte informação: que cerca de 86% das pessoas gostaram desse filme. Ou seja, este é um filme aí muito bem avaliado aí pelo público. Ele tem uma nota de aprovação altíssima, é mais de 80%, pessoal. Vocês têm ideia do que é isso? Mais de 80% de aprovação do público. Então, isso tudo demonstra para nós o quão bom é esse filme, o quão bem feito foi esse filme. Esse filme, Eu Sou a Lenda, ele realmente é uma lenda. Vamos para algumas outras especificações. A data de lançamento desse filme, em específico, foi no dia 18 de janeiro de 2008. O diretor do filme é o Francis Laws, profissional aí, extremamente capacitado, sem sombras de dúvida. Ele trabalhou em vários filmes de sucesso, como Constantino e Jogos Vorazes, hein? Então é um profissional bastante experiente, sem sombras de dúvida. A adaptação é de I. Allen. O orçamento do filme é de 150 milhões de dólares, né? E a bilheteria foi cerca de 585 milhões de dólares. Um lucro aí altíssimo para os padrões da época. Então, realmente, esse filme ele é um sucesso estrondoso. E a gente não entende o porquê ele não ter tido uma continuação. O elenco do filme é composto por Will Smith, Alice Braga, Charlie Tarrant, Will Smith, Sally Richmond e Dan Foster. Não preciso falar, pessoal, um elenco bastante pesado, sua figura carimbada aí no cinema mundial, sua medalhão, atrizes e atores aí extremamente capacitados, de altíssimo nível, da primeira prateleira de Hollywood. Isso, sem dúvidas, foi um brilho a mais para essa obra, foi a cereja do bolo desta obra fantástica. Pessoal, a sinopse desse filme é a seguinte, vou estar lendo aqui brevemente para vocês mesmo terem uma noção. Horace Neville é um brilhante cientista e é o único sobrevivente de uma epidemia que transformou os humanos em mutantes sedentos por sangue. Andando pela cidade de Nova York, ele procura por outros possíveis sobreviventes e tenta achar a cura da praga usando seu próprio sangue, que é imune. Então, ele se trata de um filme de ficção científica e ação ao mesmo tempo, porque o profissional aí, que é o Robert Neville, ele é um cientista e ele fica comovido pela pandemia que acabou destruindo sua cidade e ele em todo instante tenta procurar a cura. Então o roteiro do filme ele vai girar em torno desta questão e a subquestão é o amigo dele, que é um cachorro. Isso mesmo, o melhor amigo dele no filme é o cachorro. Então o roteiro vai estar girando em torno desses acontecimentos ditos pela sinopse. Então, pessoal, sem sombras de dúvidas aí, esse é um filme excelente. A gente orienta aí vocês a estar vendo esse filme. Vocês podem ter certeza que vocês vão gostar. Depois que vocês assistirem, voltem aqui no canal e deixem o comentário de vocês aí embaixo o que vocês acharam a respeito desse filme. Pessoal, por hoje é só, a gente não vai se estender bastante. Eu gostaria de agradecer a vocês por estarem me ouvindo até o momento. Sei que esse é um vídeo longo, então por isso eu agradeço. Eu gostaria de pedir a vocês que não se esqueçam de deixar o like e se inscrever no canal. Isso nos ajuda bastante. Ative as notificações do sininho
para não perder nenhum vídeo no canal, pessoal. Compartilhe o canal aí com pessoas e amigos que gostam deste tipo de conteúdo. E também deixe um comentário de vocês aí embaixo. A gente aqui no canal estamos sempre lendo um comentário de vocês. É bastante importante para nós. Por hoje é só, pessoal. Eu agradeço a todos e até o próximo vídeo. Fala, pessoal. E aí, tudo bem com vocês, pessoal? Seja bem-vindo aí a mais um vídeo do canal Lucidez, é isso mesmo. Seu canal de análise de filmes, sejam eles filmes, lançamentos, filmes do momento, ou seja eles filmes do passado, pessoal. Pessoal, hoje nós vamos fazer uma análise aí de um filmaço, sem sombras de dúvidas aí. Um filme que é um sucesso perante ao público, um filme que fez muito sucesso. É um filme bastante impactante. É um filme muito bem feito, sem sombras de dúvida. O filme no qual a gente vai estar falando hoje é o filme Eu Sou a Lenda. É isso mesmo. Esse filmaço aí, que tem como protagonista o Will Smith. Isso aí, pessoal. Esse é um baita filme, sem dúvida. Antes de começar o vídeo, só para lembrar para vocês que nós, o Lucidez, nós é um canal de análise e recomendação de filmes aí, pessoal. Sem viés de um lado para o outro. A gente não é patrocinado por nenhuma produtora. Ninguém paga a gente para falar bem aqui do filme, pessoal. A gente fala aqui é a nossa visão a respeito da obra. Sem sombra de dúvida. A gente vê e passa a nossa simplicidade, a nossa análise simplificada a respeito da obra. A nossa visão. Lógico, sem dar spoilers, né? Que como bom senso, no nosso canal aqui a gente não dá spoilers, só porque o spoiler é uma coisa bastante desagradável aí para o público e nossos ouvintes. Pessoal, o filme Eu Sou a Lenda, ele é um filme aí com indicação mínima aí de 14 anos, isso mesmo. É um filme com indicação para menores aí de 14 anos. Eu Sou a Lenda, pessoal. Ele é um filme aí que tem como gênero principal ficção científica. E o subgênero dele é terror. Ou seja, ele possui esses dois gêneros aí acoplados nele em todo o decorrer da história, pessoal. Em todo o decorrer do roteiro. O filme, pessoal, tem cerca de 1 hora e 41 minutos de duração. Ou seja, não é um tempo muito curto, é um tempo longo. Porém que no instante em que vocês assistem esse filme, vocês não percebem o tempo passando. Porque é um filme que ele gera muita retenção do público. Ele gera uma retenção e deixa as pessoas muito apreensivas em todo o instante no decorrer desta obra. Pessoal, o filme Eu Sou a Lenda, ele é um filme aí que tem esse tempo, porém que as pessoas nem percebem que esse tempo está passando, porque é um filme bastante comovente. Esse filme é muito bem feito, muito bem produzido, muito bem filmado. As cenas são muito bem ensaiadas e coreografadas. Efeitos impecáveis. Um roteiro excelente, de primeiríssimo nível dos padrões de Hollywood. É isso aí, pessoal. Então, em todo instante, as pessoas ficam retidas com esse longa, que é bastante comovente. Então, esse tempo aí, ele é um tempo até que curto para o padrão qualidade deste filme. Eu Sou a Lenda, pessoal, está disponível. Vocês vão estar conseguindo assistir esse filme aí nos seguintes streams. Eu estou informando eles nesse momento aqui para vocês. Ele está disponível no HBO Max através de uma assinatura. Esse filme também está disponível no Amazon Prime Video também através de uma assinatura.
No YouTube, uma locação a partir de R$ 7,90. E no Google Play Films também, uma locação a partir de R$ 7,90. A gente aqui no canal, a gente orienta você mesmo. Quando você estiver um tempo de boa, tempo livre durante a semana, as folgas, as férias, tirem um momento de lazer, pessoal. Assistam esse filme. Dê preferência aí no YouTube. Faz a locação no YouTube aí e assistam esse filme. Vocês podem ter certeza que vocês não vão se arrepender, porque este é um filmaço, sem dúvidas nenhuma. Pessoal, andei dando uma pesquisada nas informações a respeito das estatísticas deste filme no Google, e a nota que os críticos e as pessoas que assistiram essa obra deram a ela. E o Google me forneceu a seguinte informação, que cerca de 86% das pessoas gostaram desse filme. Ou seja, este é um filme aí muito bem avaliado aí pelo público. Ele tem uma nota de aprovação altíssima, é mais de 80%. Vocês têm ideia do que é isso? Mais de 80% de aprovação do público. Então isso tudo demonstra para nós o quão bom é esse filme, o quão bem feito foi esse filme. Esse filme, Eu Sou a Lenda, ele realmente é uma lenda. Vamos para algumas outras especificações. A data de lançamento desse filme, em específico, foi no dia 18 de janeiro de 2008. O diretor do filme é o Francis Laws, um profissional aí extremamente capacitado, sem sombra de dúvida. Já trabalhou em vários filmes de sucesso, como Constantino e Jogos Vorazes, aí. Então é um profissional bastante experiente, sem sombra de dúvida. A adaptação é de I.R. Lang. O orçamento do filme é de US$ 150 milhões e a bilheteria foi cerca de US$ 585 milhões. Um lucro altíssimo para os padrões da época. Então, realmente, esse filme ele é um sucesso estrondoso, e a gente não entende o porquê ele não ter tido uma continuação. O elenco do filme é composto por Will Smith, Alice Braga, Charlie Tarrant, Will Smith, Sally Richard e Dan Foster. Não preciso falar, pessoal, é um elenco bastante pesado, sua figura carimbada aí do cinema mundial, só medalhão, atrizes e atores aí extremamente capacitados, de altíssimo nível, da primeira prateleira de Hollywood. Isso, sem dúvidas, foi um brilho a mais para essa obra. Foi a cereja do bolo desta obra fantástica. Pessoal, a sinopse desse filme é a seguinte. Vou estar lendo aqui brevemente para vocês, meio que tenham uma noção. Horace Neville é um brilhante cientista e é o único sobrevivente de uma epidemia que transformou os humanos em mutantes sedentos por sangue. Andando pela cidade de Nova York, ele procura por outros possíveis sobreviventes e tenta achar a cura da praga usando seu próprio sangue, que é imune. Então, ele se trata de um filme de ficção científica e ação ao mesmo tempo, porque o profissional aí, que é o Robert Neville, ele é um cientista e ele fica comovido pela pandemia que acabou destruindo sua cidade. E ele, em todo instante, tenta procurar a cura. Então, o roteiro do filme, ele vai girar em torno desta questão. E a subquestão é o amigo dele, que é um cachorro. É isso mesmo, o melhor amigo dele no filme é o cachorro. Então, o roteiro vai estar girando em torno desses acontecimentos ditos pela sinopse. Então, pessoal, sem sombras de dúvidas aí, esse é um filme excelente. A gente orienta aí vocês a estar vendo esse filme. Vocês podem ter certeza que vocês vão gostar. Depois que vocês assistirem, voltem aqui no canal e deixem o comentário de vocês aí embaixo o que vocês acharam a respeito desse filme. Pessoal, por hoje é só, a gente não vai se estender bastante. Gostaria de agradecer a vocês por terem estado me ouvindo até o momento. Sei que esse é um vídeo novo, então por isso eu agradeço.
gostaria de pedir a vocês que não se esqueçam de deixar o like e se inscrever no canal. Isso nos ajuda bastante. Ative as notificações do sininho para não perder nenhum vídeo do canal. Compartilhe o canal aí com pessoas e amigos que gostam deste tipo de conteúdo. E também deixe o comentário de vocês aí embaixo. A gente aqui do canal estamos sempre lendo o comentário de vocês. É bastante importante para nós. Por hoje é só, pessoal. Eu agradeço a todos e até o próximo vídeo. Fala, pessoal! E aí, tudo bem com vocês, pessoal? Seja bem-vindo aí a mais um vídeo do canal Lucidez. É isso mesmo. Seu canal de análise de filmes, sejam eles filmes lançamentos, filmes do momento, ou seja eles filmes do passado, pessoal. É isso mesmo. Pessoal, hoje nós vamos fazer uma análise aí de um filmaço, sem sombras de dúvidas aí. Um filme que é um sucesso perante ao público, um filme que fez muito sucesso, é um filme bastante impactante, é um filme muito bem feito, sem sombras de dúvida. O filme no qual a gente vai estar falando hoje é o filme Eu Sou a Lenda, é isso mesmo. Esse filmaço aí, que tem como protagonista o Will Smith, isso aí pessoal. Esse é um baita filme, sem dúvidas alguma. Antes de começar o vídeo, só para lembrar para vocês que nós, o Lucidez, nós é um canal de análise e recomendação de filmes aí, pessoal, sem viés de um lado para o outro. A gente não é patrocinado por nenhuma produtora, ninguém paga a gente para falar bem aqui do filme, pessoal. A gente fala aqui é a nossa visão a respeito da obra, sem sombra de dúvida. A gente vê e passa a nossa simplicidade, a nossa análise simplificada a respeito da obra, a nossa visão. Lógico, sem dar spoilers, né? E como bom senso, no nosso canal aqui a gente não dá spoilers, porque o spoiler é uma coisa bastante desagradável aí para o público e nossos ouvintes. Pessoal, o filme Eu Sou a Lenda, ele é um filme aí com indicação mínima aí de 14 anos, isso mesmo. É um filme com indicação para menores aí de 14 anos. Eu Sou a Lenda, pessoal, ele é um filme que tem como gênero principal ficção científica. E o subgênero dele é terror. Ou seja, ele possui esses dois gêneros aí acoplados nele em todo o decorrer da história, pessoal. Em todo o decorrer do roteiro. O filme, pessoal, tem cerca de 1 hora e 41 minutos de duração. Ou seja, não é um tempo muito curto, é um tempo longo. Porém que no instante em que vocês assistem esse filme, vocês não percebem o tempo passando. Porque é um filme que ele gera muita retenção do público, gera uma retenção e deixa as pessoas muito apreensivas em todo o instante no decorrer desta obra. Pessoal, o filme Eu Sou a Lenda, ele é um filme aí que tem esse tempo, porém, que as pessoas nem percebem que esse tempo está passando, porque é um filme bastante comovente. Esse filme é muito bem feito, muito bem produzido, muito bem filmado, as cenas são muito bem ensaiadas e coreografadas, efeitos impecáveis, um roteiro excelente, de primeiríssimo nível, os padrões de Hollywood, é isso aí pessoal. Então em todo instante as pessoas ficam retidas com esse longa e é bastante comovente. Então esse tempo aí, ele é um tempo até que curto para o padrão qualidade deste filme. Eu Sou a Lenda, pessoal, está disponível, vocês vão estar conseguindo assistir esse filme aí nos seguintes streams. Vou estar informando eles nesse momento aqui para vocês. Ele está disponível no HBO Max através de uma assinatura.
Esse filme também está disponível no Amazon Prime Video também, através de uma assinatura. No YouTube, uma locação a partir de R$7,90. E no Google Play Filmes também, uma locação a partir de R$7,90. A gente aqui no canal, a gente orienta você a ver. Quando você tiver um tempo de boa, tempo livre durante a semana, as folgas, as férias, tirem um momento de lazer, pessoal. Assistam esse filme. Dê preferência aí no YouTube. Faz a locação no YouTube aí e assistam esse filme. Vocês podem ter certeza que vocês não vão se arrepender. Porque este é um filmaço, sem dúvida, sem dúvida. Pessoal, lhe dando uma pesquisada nas informações a respeito das estatísticas deste filme no Google. E a nota que os críticos e as pessoas que assistiram essa obra deram a ela. E o Google me forneceu a seguinte informação, que cerca de 86% das pessoas gostaram desse filme. Ou seja, este é um filme aí muito bem avaliado aí pelo público. Ele tem uma nota de aprovação altíssima, é mais de 80%, pessoal. Vocês têm ideia do que é isso? Mais de 80% de aprovação do público. Então, isso tudo demonstra para nós o quão bom é esse filme, o quão bem feito foi esse filme. Esse filme, Eu Sou a Lenda, ele realmente é uma lenda. Vamos para algumas outras especificações. A data de lançamento desse filme, em específico, foi no dia 18 de janeiro de 2008. O diretor do filme é o Francis Laws, profissional aí extremamente capacitado, sem sombras de dúvida. Já trabalhou em vários filmes de sucesso, como Constantine e Jogos Vorazes aí. Então é um profissional bastante experiente, sem sombras de dúvida. A adaptação é de Ai Allen. O orçamento do filme é de US$150 milhões. E a bilheteria foi cerca de US$585 milhões. Um lucro altíssimo para os padrões da época. Então, realmente, esse filme é um sucesso estrondoso, estrondoso. E a gente não entende o porquê ele não ter tido uma continuação. O elenco do filme é composto por Will Smith, Alice Braga, Charlie Tarrant, Will Smith, Sarah Richards e Dan Foster. Não preciso falar, pessoal, é um elenco bastante pesado, sua figura carimbada aí no cinema mundial, seu medalhão, atrizes e atores aí extremamente capacitados, de altíssimo nível, da primeira prateleira de Hollywood. Isso, sem dúvidas, foi um brilho a mais para essa obra, foi a cereja do bolo desta obra fantástica. Pessoal, a sinopse desse filme é a seguinte, vou estar lendo aqui brevemente para vocês, meio que tenham uma noção. Horace Neville é um brilhante cientista e é o único sobrevivente de uma epidemia que transformou os humanos em mutantes sedentos por sangue. Andando pela cidade de Nova York, ele procura por outros possíveis sobreviventes e tenta achar a cura da praga usando seu próprio sangue, que é imune. Então, ele se trata de um filme aí de ficção científica e ação ao mesmo tempo, porque o profissional aí, que é o Robert Neville, ele é um cientista e ele fica comovido pela pandemia que acabou destruindo sua cidade e ele em todo instante tenta procurar a cura. Então o roteiro do filme, ele vai girar em torno desta questão e a subquestão é o amigo dele. Que é um cachorro, é isso mesmo, o melhor amigo dele no filme é um cachorro. Então o roteiro vai estar girando em torno desses acontecimentos vistos pela sinopse. Então, pessoal, sem sombras de dúvidas aí, esse é um filme excelente. A gente orienta aí vocês a estar vendo esse filme, vocês podem ter certeza que vocês vão gostar. Depois que vocês assistirem, voltem aqui no canal e deixem o comentário de vocês aí embaixo o que vocês acharam a respeito desse filme. Pessoal, por hoje é só, a gente não vai se estender bastante. Eu gostaria de agradecer a vocês por terem estado me ouvindo até o momento.
sei que esse é um vídeo novo, então por isso eu agradeço. Eu gostaria de pedir a vocês que não se esqueçam de deixar o like e se inscrever no canal, isso nos ajuda bastante. Ative as notificações do sininho para não perder nenhum vídeo do canal, pessoal. Compartilhe o canal aí com pessoas e amigos que gostam deste tipo de conteúdo. E também deixe o comentário de vocês aí embaixo. A gente aqui do canal estamos sempre lendo um comentário de vocês. É bastante importante para nós. Por hoje é só, pessoal. Eu agradeço a todos e até o próximo vídeo. Fala, pessoal. E aí, tudo bem com vocês, pessoal? Seja bem-vindo aí a mais um vídeo do canal Lucidez, é isso mesmo. Seu canal de análise de filmes, sejam eles filmes lançamentos, filmes do momento, ou sejam eles filmes do passado, pessoal, é isso mesmo. Pessoal, hoje nós vamos fazer uma análise aí de um filmaço, sem sombras de dúvidas aí. Um filme que é um sucesso perante ao público, um filme que fez muito sucesso. É um filme bastante impactante, é um filme muito bem feito, sem sombras de dúvida. O filme no qual a gente vai estar falando hoje é o filme Eu Sou a Lenda, é isso mesmo. Esse filmaço aí, que tem como protagonista o Will Smith, isso aí, pessoal. Esse é um baita filme, sem dúvidas alguma. Antes de começar o vídeo, só para lembrar para vocês que nós, o Lucidez, nós é um canal de análise e recomendação de filmes aí, pessoal, sem viés de um lado para o outro. A gente não é patrocinado por nenhuma produtora, ninguém paga a gente para falar bem aqui do filme, pessoal. A gente fala aqui a nossa visão a respeito da obra, sem sombras de dúvida. A gente vê e passa a nossa simplicidade, a nossa análise simplificada a respeito da obra, a nossa visão. Lógico, sem dar spoilers, né? Que como bom senso no nosso canal aqui, a gente não dá spoiler, pessoal, porque o spoiler é uma coisa bastante desagradável aí para o público e nossos ouvintes. Pessoal, o filme Eu Sou a Lenda, ele é um filme aí com indicação mínima aí de 14 anos, é isso mesmo. É um filme com indicação para menores aí de 14 anos. Eu Sou a Lenda, pessoal, ele é um filme aí que tem como gênero principal ficção científica. E o subgênero dele é terror. Ou seja, ele possui esses dois gêneros aí acoplados aí em todo o decorrer da história, pessoal. Em todo o decorrer do roteiro. O filme, pessoal, tem cerca de 1 hora e 41 minutos de duração, ou seja, não é um tempo muito curto, é um tempo longo, porém que no instante em que vocês assistem esse filme, vocês não percebem o tempo passando, porque é um filme que ele gera muita retenção no público, ele gera uma retenção e deixa as pessoas muito apreensivas em todo o instante no decorrer desta obra. Pessoal, o filme Eu Sou a Lenda, ele é um filme aí que tem esse tempo, porém, que as pessoas nem percebem que esse tempo está passando, porque é um filme bastante comovente. Esse filme é muito bem feito, muito bem produzido, bem filmado, as cenas são muito bem ensaiadas e coreografadas, efeitos impecáveis, um roteiro excelente, de primeiríssimo nível, dos padrões de Hollywood, é isso aí, pessoal. Então em todo instante as pessoas ficam retidas com esse longa, que é bastante comovente. Então esse tempo aí, ele é um tempo até que curto para o padrão qualidade deste filme. Eu Sou a Lenda, pessoal, está disponível. Vocês vão estar conseguindo assistir esse filme aí nos seguintes streams. Eu estou informando eles nesse momento aqui para vocês.
Ele está disponível no HBO Max através de uma assinatura. Esse filme também está disponível no Amazon Prime Video também através de uma assinatura. No YouTube, uma locação a partir de R$7,90. E no Google Play Films também, uma locação a partir de R$7,90. A gente aqui no canal, a gente orienta você aí. Quando você tiver um tempo de boa, um tempo livre aí durante a semana, as folgas, as férias, tirem um momento de lazer, pessoal. Assistam esse filme. Dê preferência aí no YouTube. Faz a locação no YouTube aí e assistam esse filme. Vocês podem ter certeza que vocês não vão se arrepender, porque isso é um filmaço, sem dúvida, esse filme. Pessoal, eu andei dando uma pesquisada nas informações a respeito das estatísticas deste filme no Google, e a nota que os críticos e as pessoas que assistiram essa obra deram a ela. No Google me forneceu a seguinte informação, que cerca de 86% das pessoas gostaram desse filme. Ou seja, este é um filme aí muito bem avaliado aí pelo público. Ele tem uma nota de aprovação altíssima, é mais de 80%, pessoal. Vocês têm ideia do que é isso? Mais de 80% de aprovação do público. Então, isso tudo demonstra para nós o quão bom é esse filme, o quão bem feito foi esse filme. Esse filme, Eu Sou a Lenda, ele realmente é uma lenda. Vamos para algumas outras especificações. A data de lançamento desse filme, em específico, foi no dia 18 de janeiro de 2008. O diretor do filme é Francis Lau, profissional aí extremamente capacitado, sem sombra de dúvida. Já trabalhou em vários filmes de sucesso, como Constantine e Jogos Vorazes aí. Então é um profissional bastante experiente, sem sombra de dúvida. A adaptação é de Ai Allen. O orçamento do filme é de US$150 milhões. E a bilheteria foi cerca de US$585 milhões. Um lucro altíssimo para os padrões da época. Então, realmente, esse filme é um sucesso estrondoso, estrondoso. E a gente não entende o porquê ele não ter tido uma continuação. O elenco do filme é composto por Will Smith, Alice Braga, Charlie Tarron, Will Smith, Sally Richmond e Grant Foster. Não preciso falar, pessoal, um elenco bastante pesado, sua figura carimbada aí no cinema mundial, seu medalhão, atrizes e atores aí extremamente capacitados, de altíssimo nível, da primeira prateleira de Hollywood. Isso, sem dúvidas, foi um brilho a mais para essa obra. Foi a cereja do bolo desta obra fantástica. Pessoal, a sinopse desse filme é a seguinte. Vou estar lendo aqui brevemente para vocês, meio que tenham uma noção. Horace Neville é um brilhante cientista e é o único sobrevivente de uma epidemia que transformou os humanos em mutantes sedentos por sangue. Andando pela cidade de Nova York, ele procura por outros possíveis sobreviventes e tenta achar a cura da traga usando seu próprio sangue, que é imune. Então, ele se trata de um filme de ficção científica e ação ao mesmo tempo, porque o profissional aí, o Robert Neville, ele é um cientista e ele fica comovido pela pandemia que acabou destruindo sua cidade. E ele, em todo instante, tenta procurar a cura. Então, o roteiro do filme, ele vai girar em torno desta questão. E a subquestão é o amigo dele, que é um cachorro. É isso mesmo, o melhor amigo dele no filme é o cachorro. Então, o roteiro vai estar girando em torno destes acontecimentos ditos pela sinopse. Então, pessoal, sem sombras de dúvidas aí, esse é um filme excelente. A gente orienta aí vocês a estar vendo esse filme. Vocês podem ter certeza que vocês vão gostar. Depois que vocês assistirem, voltem aqui no canal, deixem o comentário de vocês aí embaixo, o que vocês acharam a respeito desse filme. Pessoal,
por hoje é só, a gente não vai se estender bastante. Eu gostaria de agradecer a vocês por terem estarem me ouvindo até o momento. Sei que esse é um vídeo longo, então por isso eu agradeço. Eu gostaria de pedir a vocês que não se esqueçam de deixar o like e se inscrever no canal. Isso nos ajuda bastante. Ative as notificações do sininho para não perder nenhum vídeo no canal, pessoal. Compartilhe o canal aí com pessoas e amigos que gostam deste tipo de conteúdo. E também deixe um comentário de vocês aí embaixo. A gente aqui do canal estamos sempre lendo o comentário de vocês. É bastante importante para nós. Por hoje é só, pessoal. Eu agradeço a todos e até o próximo vídeo. Fala, pessoal. E aí, tudo bem com vocês, pessoal? Seja bem-vindo aí a mais um vídeo do canal Lucidez. É isso mesmo. Seu canal de análise de filmes. Sejam eles filmes lançamentos, filmes do momento, ou sejam eles filmes do passado, pessoal. É isso mesmo. Pessoal, hoje nós vamos fazer uma análise aí de um filmaço, sem sombras de dúvidas aí. Um filme que é um sucesso perante ao público, um filme que fez muito sucesso, é um filme bastante impactante, é um filme muito bem feito, sem sombras de dúvidas. O filme no qual a gente vai estar falando hoje é o filme Eu Sou a Lenda, é isso mesmo. Esse filmaço aí, que tem como protagonista o Will Smith. Isso aí, pessoal. Isso é um baita filme, sem dúvidas alguma. Antes de começar o vídeo, só para lembrar para vocês que nós, o Lucidez, nós é um canal de análise e recomendação de filmes aí, pessoal. Sem viés de um lado para o outro. A gente não é patrocinado por nenhuma produtora. Ninguém paga a gente para falar bem aqui do filme, pessoal. A gente fala aqui é a nossa visão a respeito da obra. Sem sombra de dúvida. A gente vê e passa a nossa simplicidade, a nossa análise simplificada a respeito da obra. A nossa visão. Lógico, sem dar spoilers, né? Que como um bom senso, no nosso canal aqui a gente não dá spoiler, pessoal, porque spoiler é uma coisa bastante desagradável aí para o público e nossos ouvintes. Pessoal, o filme Eu Sou a Lenda, ele é um filme aí com indicação mínima aí de 14 anos, isso mesmo. É um filme com indicação para menores aí de 14 anos. Eu Sou a Lenda, pessoal, ele é um filme aí que tem como gênero principal ficção científica, e o subgênero dele é terror, ou seja, ele possui esses dois gêneros aí acoplados a ele em todo o decorrer da história, pessoal, em todo o decorrer do roteiro. O filme, pessoal, tem cerca de 1 hora e 41 minutos de duração, ou seja, não é um tempo muito curto, é um tempo longo. Porém que no instante em que vocês assistem esse filme, vocês não percebem o tempo passando. Porque é um filme que ele gera muita retenção do público. Ele te gera uma retenção e deixa as pessoas muito apreensivas em todo o instante no decorrer desta obra. Pessoal, o filme Eu Sou a Lenda, ele é um filme aí que tem esse tempo, porém que as pessoas nem percebem que esse tempo está passando, que é um filme bastante comovente. Esse filme é muito bem feito, muito bem produzido, muito bem filmado, as cenas são muito bem ensaiadas e coreografadas, efeitos impecáveis, um roteiro excelente, de primeiríssimo nível dos padrões de Hollywood. É isso aí, pessoal. Então, em todo instante, as pessoas ficam retidas com esse longo, que é bastante comovente. Então, esse tempo aí, ele é um tempo até que curto para o padrão qualidade deste filme. Eu Sou a Lenda, pessoal, está disponível
vocês vão estar conseguindo assistir esse filme aí nos seguintes streams. Eu estou informando eles nesse momento aqui para vocês. Ele está disponível no HBO Max através de uma assinatura. Esse filme também está disponível no Amazon Prime Video também através de uma assinatura. No YouTube, uma locação a partir de R$7,90. E no Google Play Films também, uma locação a partir de R$7,90. A gente aqui no canal, a gente orienta você mesmo. Quando você tiver um tempo de boa, um tempo livre aí durante a semana, nas folgas, nas férias, tirem um momento de lazer, pessoal. Assistam esse filme. Dê preferência aí no YouTube. Faz a locação no YouTube aí e assistam esse filme. Vocês podem ter certeza que vocês não vão se arrepender, porque este é um filmaço, sem dúvida, esse filme. Pessoal, eu andei dando uma pesquisada nas informações a respeito das estatísticas deste filme no Google, e a nota que os críticos e as pessoas que assistiram essa obra deram a ela. E o Google me forneceu a seguinte informação, que cerca de 86% das pessoas gostaram desse filme. Ou seja, este é um filme aí muito bem avaliado aí pelo público. Ele tem uma nota de aprovação altíssima, é mais de 80%. Vocês têm ideia do que é isso? Mais de 80% de aprovação do público. Então isso tudo demonstra para nós o quão bom é esse filme, o quão bem feito foi esse filme. Esse filme, Eu Sou a Lenda, ele realmente é uma lenda. Vamos para algumas outras especificações. A data de lançamento desse filme, em específico, foi no dia 18 de janeiro de 2008. O diretor do filme é o Francis Lau, profissional aí extremamente capacitado, sem sombra de dúvida. Já trabalhou em vários filmes de sucesso, como Constantine e Jogos Vorazes aí. Então é um profissional bastante experiente, sem sombra de dúvida. A adaptação é de I. Allen. O orçamento do filme é de US$150 milhões. E a bilheteria foi cerca de US$585 bilhões. Um lucro altíssimo para os padrões da época. Então, realmente, esse filme é um sucesso estrondoso. Estrondoso. E a gente não entende o porquê ele não ter tido uma continuação. O elenco do filme é composto por Will Smith, Alice Braga, Charlie Darwin, Will Smith, Sally Richard e Dan Foster. Não preciso falar, pessoal, é um elenco bastante pesado, sua figura carimbada aí no cinema mundial, seu medalhão, atrizes e atores aí extremamente capacitados e altíssimo nível da primeira prateleira de Hollywood. Isso, sem dúvidas, foi um brilho a mais para essa obra. Foi a cereja do bolo desta obra fantástica. Pessoal, a sinopse desse filme é a seguinte. Eu estou lendo brevemente para vocês mesmo ter uma noção. Horace Neville é um brilhante cientista e é o único sobrevivente de uma epidemia que transformou os humanos em mutantes sedentos por sangue. Andando pela cidade de Nova York, ele procura por outros possíveis sobreviventes e tenta achar a cura da praga usando seu próprio sangue, que é imune. Então, ele se trata de um filme de ficção científica e ação ao mesmo tempo, porque o profissional, que é o Robert Neville, ele é um cientista e ele fica comovido pela pandemia que acabou destruindo sua cidade. E ele, em todo instante, tenta procurar a cura. Então, o roteiro do filme, ele vai girar em torno desta questão. E a subquestão é o amigo dele, que é um cachorro. É isso mesmo, o melhor amigo dele no filme é o cachorro. Então, o roteiro vai estar girando em torno desses acontecimentos ditos pela sinopse. Então, pessoal, sem sombras de dúvidas aí, esse é um filme excelente. A gente orienta aí vocês a estar vendo esse filme. Vocês podem ter certeza que vocês vão gostar. E
Depois que vocês assistirem, voltem aqui no canal e deixem o comentário de vocês aí embaixo o que vocês acharam a respeito desse filme. Pessoal, por hoje é só, a gente não vai se estender bastante. Eu gostaria de agradecer a vocês por terem estarem me ouvindo até o momento. Sei que esse é um vídeo longo, então por isso eu agradeço. Eu gostaria de pedir a vocês que não se esqueçam de deixar o like e se inscrever no canal. Isso nos ajuda bastante. Ative as notificações do sininho para não perder nenhum vídeo do canal, pessoal. Compartilhe o canal aí com pessoas e amigos que gostam deste tipo de conteúdo. E também deixe o comentário de vocês aí embaixo. A gente aqui do canal estamos sempre lendo o comentário de vocês. É bastante importante para nós. Por hoje é só, pessoal. Eu agradeço a todos e até o próximo vídeo.